Ui! Un che pre! Non lo ricordo! Pois é, pessoal. Andava a assoviar o rio. Vai ficar fixe. Vamos mesmo aqui até à beirinha da água.
Eu não sei se isto assoreamento é por causa das eleições, o que é, mas estou a ver isto muito fácil. Porque ando anos e anos sem ser limpo, quem sabe até décadas, não sei. Também estou aqui na cidade desde finais de maio do ano passado. Também não sei grande coisa, mas pronto, sei que nunca fui informado de ser limpo, mas posso estar enganado. Corrijam aí nos comentários se eu estiver enganado. Está bem? De qualquer maneira, pronto, ele está a ser limpo, está a ficar bom. É um rio lindíssimo. Uma cidade lindíssima. Acho que vale a pena. Depois faço outro vídeo quando ele estiver completamente cheio. Limpinho. Cheio de água, claro. Tal como disse, estou aqui há pouco tempo, mas já conheço muita coisa que eu não conhecia de Tomara, muita coisa. Portanto, aproveitem o vídeo, espero que gostem e vemo-nos mais tarde. Tchau! Bom, ainda não acabou o vídeo, só me estou a despedir. Yeah.
Ainda não acabou. Vá, fiquem bem.
What is this? Mas o que raio é isto?